Sempre achei difícil entender como duas vidas podem se tornar apenas uma. Mas quando eu te encontrei, eu te amei. Milagre aconteceu, e então eu entendi que Deus tem sempre um plano para nós. É preciso paciência e ouvir sua voz. O que será que meu Deus pensava quando criou você? Acho que ele estava pensando em mim, porque me deu mais do que sonhei. Deu muito mais do que eu podia imaginar. Ao teu lado sempre estar. Nas horas mais difíceis eu contigo vou chorar. E onde quer que a vida te levar, o meu coração vai junto para sempre onde amar. E Deus já tem um plano para nós. É preciso paciência ouvir tua voz. O que será que meu Deus pensava quando criou você? Acho que ele estava pensando em mim, porque me deu mais do que sonhei. Deu muito mais do que eu podia imaginar. Glórias a Deus. Boa tarde a todos. Que a graça e a paz do Senhor Jesus esteja com todos.